bem com vocês, galerinha do meu canal? Pra quem não me conhece, meu nome é Ana Júlia Santos Mendes. Eu tenho 7 anos e eu vou mostrar hoje uma coisa especial. Ai, essa máquina de costura na sua frente. Não é uma máquina de costura qualquer. É infantil. Eu vou mostrar ela costurando de verdade. Aqui tá a linha. Calma, ó o mouse. Eu vou aqui mostrando ela costurando de verdade. Gente, eu não vou costurar pano, porque aqui tem uma linha que tem que colocar aqui a linha da agulha. Olha a agulha aqui, ó. A agulha é essa aqui fininha. É dourado esse aqui. Eu não sei se é dourado, não sei se é prata. Mas, né, vamos deixar. Mas vai demorar um monte de hora pra colocar isso aqui. E se eu demorar muito, a câmera que eu tô gravando, né, vai parar e eu não vou conseguir gravar tudo. Mas olha, gente, ela assim, eu vou ligar. Ela liga a luz. Agora eu vou apertar o mouse. Gente, vocês viram ela costurando de verdade? Gente, tipo, eu fico impressionada quando a minha máquina de costura de verdade. Às vezes eu fico me pensando, cara, meu Deus, né? Como é que alguém consegue fazer uma máquina de costura desse tamanho aqui, olha. Bem piquititica. Gente, dá pra acreditar que isso aqui é uma boneca. Só que não é uma boneca qualquer, é chaveiro. Cara, é uma boneca muito bonitinha. Gente, a minha mãe arrumou esse quarto aqui, né? Muito lindo, gente. Se vocês... Depois, quando meu quarto estiver desarrumado de novo, eu mostro a zona que fica. Gente, eu já vou guardar essa máquina de costura. Mas é isso, gente. Ai, olha só como é maravilhosa que eu tô deitada. Meu espelho. Linda, maravilhosa eu. E é isso, né, gente? Olha. Vocês querem ver mais um pouquinho da máquina? Meu Deus, gente, não fiquem preocupados. Foi só um negocinho que caiu. Mas, olha. Gente, tenham cuidado. Se você comprar essa máquina... Meu Deus. Calma. Calma, gente. Porque, né, gente, eu tenho que deixar meu celular num lugar apoiado. Mas, ó. Cara, eu vou mostrar... Olha o tanto de pano que tem aqui dentro. Depois eu faço outro vídeo costurando. Eu sei costurar. Gente, eu vou mostrar só essa gavetinha aqui pra acabar o vídeo. Ah, quase eu me esquecendo. Se inscreve no canal, por favor, gente, né? E também deixa o like, tá bom? Tchau, gente. Olha, e continua assistindo meus vídeos, hein? Tchau.